invocando a proteção de Deus, declaro aberta esta sessão ordinária da segunda turma de câmaras civis reunidas de direito privado. Consulto os eminentes pares se podemos dar por aprovada a ata da sessão anterior, cuja minuta foi previamente encaminhada. Sem objeção, aprovada. Informo ao cumprimento, então, os eminentes pares, em nome da turma, o doutor promotor que se faz presente pela Procuradoria. Cumprimento também os advogados e as partes. Sejam todos muito bem-vindos. E cumprimento especial aos nossos valorosos servidores, aqueles que fazem que as publicações saem em tempo recorde e que dá dor de cabeça para os advogados, né, doutor? Tem que correr, né? É bom. Então, vamos que tenhamos toda uma boa sessão. Anuncio que serão adiados a conclusão ou julgamento dos seguintes processos. O 8 da pauta, retirado de pauta, por é o mandado de segurança 5766-2015, de Alexandre Augustin, empretado egressa à 6ª Câmara, foi retirado de pauta por indicação da relatora, desembargadora Cleuci. Também adiada a conclusão do julgamento da ação rescisória 3220-2013, autora Associação Terra e Paz, réus Benedito Paulo Pires Miranda Filho e Espora de Amílcar Luiz de Menezes. Esse aqui está sendo adiado porque, na sessão anterior, o desembargador Carlos Alberto Alves da Rocha pediu vista dos autos. E ele não pôde comparecer nesta sessão de forma justificada. Então, isso aqui será para a próxima sessão, a conclusão desse julgamento. Também é adiado o julgamento, em face à ausência justificada do revisor, desembargador Carlos Alberto, do 12 da pauta, do espólio de Alcides Juraci Parzianello e réu Espólio de Jairo Ribeiro, na ação rescisória 12.3235-2014. E o 14 da pauta rescisória 17.2592-2014, de Luiz Carlos de Oliveira e outros, como autores e réu, Alice Iocida e outros, por ausência justificada do relator, desembargador Carlos Alberto Alves da Rocha. Então, atendendo o pedido de preferência, vamos julgar o 13 da pauta, uma impugnação ao valor da causa impugnante Ana Cristina Prates da Fonseca, Paulo Fernando Prates da Fonseca, Fábio Prates da Fonseca Neto, espólio de Paulo Alcides Prates, espólio de Mariângela Lopes Prates e Oswaldo Rosa Soares. Esclareço que há um pedido de sustentação oral formulada pela doutora Lilian Alves Martini. É, nesse tipo de situação, não há sustentação oral, tá? E a relatora é a desembargadora Cleuci, mas se quiser que permita a sustentação oral, não tem problema. Todo mundo aqui é impugnante nesta impugnação por causa da causa. E então, Vossa Excelência tem a palavra. Estou impugnado, né? Sou impugnado é Oswaldo Rosa Soares, é verdade. Tá certo, desculpe. Então, pelo impugnado, que é o senhor Oswaldo, a senhora advogada do Oswaldo, né? Oswaldo Rosa Soares. Egrégia turma. Cuida-se de incidente de impugnação interposto pelo espólio de Mariângela Lopes Prates da Fonseca, representado por seu inventariante Paulo
Fernando Prates da Fonseca quanto ao valor atribuído à ação rescisória de número 123.256/2014, promovida em seu desfavor por Oswaldo Rosa Soares. Sustentam, em síntese, a inadequação do valor atribuído à ação rescisória pelo ora impugnado, uma vez que deve ser correspondente ao proveito econômico buscado pela parte com a propositura da demanda rescisória, no presente caso, representado pelo valor do qual o impugnado assegura ser detentor, qual seja R$ 2.608.936, razão pela qual pugna pela procedência do presente incidente. Na forma do artigo 261 do CPC, o impugnado apresentou a manifestação, que constam as folhas 30 a 45, pugnando preliminarmente pela extinção do incidente em relação ao impugnante Ana Cristina Prates da Fonseca, em razão da irregularidade da representação processual da mesma. No mérito, requer o desprovimento do incidente e, consequentemente, pela manutenção do valor atribuído à ação rescisória. Adouta a Procuradoria-Geral de Justiça, em parecer exarado, que consta as folhas 112 a 115, manifestou-se pelo acolhimento do incidente, a fim de que seja contemplado o valor atribuído à causa, sob pena, complementado, aliás, o valor atribuído à causa, sob pena de indeferimento da inicial, nos termos do artigo 490, inciso 2 do CPC. As folhas 119, foi determinada a intimação da parte impugnante para regularizar a representação processual, o que foi devidamente atendido ao relatório, senhor presidente. Ouço a douta procuradoria. Ratifico o parecer. Ratificado o parecer, a palavra com a douta relatora. Se Vossa Excelência me permitir, está permitido, esclarecer aos presentes que eu disponibilizei o meu voto a todos os meus pares antecipadamente, de modo que eles pudessem, além de tomar, de conhecer, pudessem analisar e contraditar e trazer suas razões, concordar ou discordar, conhecendo já o conteúdo do meu voto. E isso me permite resumir o voto e eu estou fundamentando a minha decisão, que ao final eu estou concordando com o parecer ministerial, a fim de determinar que, acolhendo o presente incidente de impugnação, atribuindo à causa a ação rescisória o valor de R$ 2.608.936, ou seja, determinando, por conseguinte, que o impugnado complemente o depósito das taxas e custas de acordo com o previsto no artigo 488, inciso 2 do CPC. Esse é o meu voto. E estou determinando o traslado da cópia dessa decisão para ação rescisória. Esse é o meu voto, senhor. Como vota a desembargadora Serli? De acordo. Eu estou de acordo. Desembargador Guiomar. Desembargador Dirceu. De acordo. Então, a unanimidade, foi acolhida a impugnação ao valor da causa. Julgada procedente, né? Só um instantinho, desembargador. Eu acho que isso aqui é monocrático. Desembargadora, lembra que tem que mandar complementar a... Sim. O depósito prévio, isso já foi determinado, né? Não, mas ela diminuiu, né? Passo a presidência dos trabalhos ao desembargador Guiomar Teodoro Borges para o julgamento que será anunciado. Excelência, isso é uma preferência, um pedido de preferência dos embargos de declaração. 9 da pauta.
Bom, anuncio então o nome da pauta geral, 9. É um embargos de declaração em figura como embargante o Banco do Brasil e embargado Pedro Pereira de Souza. É relatora eminente desembargadora Cleuci, compõe a turma desembargadora Dirceu, desembargadora Guilmar e desembargador Sebastião de Moraes Filho, convocado exatamente por conta dos impedimentos. Uma palavra, eminente relatora. Egrégia turma, como disse Vossa Excelência, trata-se de embargo de declaração oposto pelo Banco do Brasil S.A. contra o acordo proferido por essa egrégia turma, né? Que a unanimidade julgou extinta ação rescisória de número 22.446/2013. E a alegação visa, diz que objetiva o saneamento dos vícios, contradição e omissão, bem como o pré-questionamento dos dispositivos legais ventilados para fins recursais excepcionais. Sustenta a existência de contradição existente entre o fundamento e a parte dispositiva do ADS do embargado ante a inobservância da legislação aplicável ao caso concreto. Observa que o decisão impugnado encontra-se omisso, uma vez que, abro aspas, afirma ele, as matérias relativas à perda do objeto de embargo de terceiro e violação a coisas julgadas não se tratam de matéria de mérito da demanda originária, visto que estão afetas ao artigo 267, inciso 4 e 6º, entre parênteses, perda do objeto, inciso 5º, entre parênteses, coisa julgada do CPC, que gera extinção do feito sem julgamento mérito, fecho aspas. Afirma ainda que, em razão de não ter sido apreciada pelo STJ a fraude à execução, não há que se falar em substituição do julgado e, portanto, inexiste competência do Tribunal Superior para rescindir o julgado relativo ao mérito da causa, de forma que este egrégio sodalício possui competência para julgar a rescisória. Prossegue apontando a existência de contradição e obscuridade, eis que a fixação da competência para rescindir o julgado decorre do acórdão rescindendo que apreciou o mérito da ação originária e não pelos fundamentos utilizados na ação rescisória. Sustenta que o acordo merece igualmente correção e esclarecimento, a fim de reconhecer a competência deste Tribunal de Justiça para processar e julgar a ação rescisória por capítulos autônomos, em consonância com o posicionamento da Suprema Corte. Ao final, requer ao embargante que sejam sanados os vícios apontados com a aplicação dos efeitos infringentes para que seja declarada a competência desse tribunal para processar e julgar a demanda rescisória. Alternativamente, requer sejam declaradas nulas as decisões proferidas nos autos, a fim de que seja restituído ao embargante o valor complementar depositado em juízo por ser determinado por juízo incompetente. Pré-questiona a matéria para fim de interposição de recurso nas cortes superiores. Aí, em sede de contrarrazões, o embargado rechaça os argumentos aventados nos aclaratórios, aduzindo que o embargante pretende rediscutir as questões já apreciadas por essa egrégia corte, pugnando por sua rejeição ao relatório, senhor presidente. O voto, como já esclarecido, todos já têm conhecimento, eu colaciono aqui, e como eu li o relatório, e aqui fica claro, né, o intuito de rediscussão da matéria, e eu estou rejeitando sob esse fundamento e estou apontando todos os demais argumentos no corpo do meu voto, de modo que eu estou rejeitando esses aclaratórios. Como voto de vereador Dirceu? Sou eu, estou de acordo. Eu também estou de acordo, vereador Sebastião de Moraes Filho. Então, embargo desprovidos. Cumprida a missão. Está anotado impedimento, Vossa Excelência. Mas, Vossa Excelência, se quiser rever e votar. Estou suprimindo o direito de voto de Vossa Excelência? Não. Então, tá bom.
Brindando. Agora a palavra é brindar. É o 2 da pauta complementar. O que é isso aqui? Agravo regimental. Agravo regimental. Esse processo sobre o número 97.094 é agravante Jair Pessini e agravado Cláudio Alves Pereira. É relatora, desembargadora Cleuci, integra a Câmara, desembargador Celi, eu e desembargador Dirceu, com a palavra eminente relatora. Egrégia turma, trata-se de recurso de agravo regimental interposto por Jair Pessini contra a decisão que determinou a redistribuição dos embargos infringentes número 67.894/2015 ao Tribunal Pleno, conforme preceitua o artigo 15, inciso 2, letra G, do regimento interno desse sodalício. Sustenta que na hipótese deve ser aplicada a regra contida no artigo 17, inciso 1, alínea A, do nosso regimento interno, por se tratar de norma específica. Aduz que o artigo, por ele citado, deve prevalecer sobre o aparente conflito normativo, em aplicação ao princípio da especialidade. Afinal, pugna pela reconsideração da decisão ou pelo provimento do presente recurso, a fim de reformar a decisão objurgada, para reconhecer a competência da segunda turma de Câmaras Cíveis Reunidas de Direito Privado desse egrégio tribunal, é o relatório, senhor presidente. Resumidamente, eu estou mantendo a decisão objurgada e... porque, de acordo com o artigo 15, inciso 2º, que dispõe, compete ainda ao Tribunal Pleno, inciso 2, julgar, letra G, os embargos infringentes dos julgados das câmaras cíveis reunidas, vírgula, nas rescisórias. E eu estou negando o provimento desse agravo regimental, excelência. Um voto a desembargadora Celi. De acordo. Eu também estou de acordo, desembargador Dirceu. De acordo. Recurso que se nega provimento. Cumprido, senhor presidente. Desembargador Sebastião de Moraes Filho, muito obrigado pela a sua colaboração com esta turma. Depois de embarcado, não anula mais. Tá bom, tchau, obrigado, viu? A tarde tá nós estamos uma pesada hora, né? Agora aqui é pesada. Uma rescisória, esse negócio tem 40 anos. Eu vou ter que ler. É melhor você ficar lá nessa turma que você tá, né? É? Não. Aqui é ao contrário. Aqui é papo e luta. Aqui não tem. Amém. Chachá não é nega, não. Esse é o vou trabalhar. Até mais. Até logo. Até logo. Desembargadora Cleuci, o doutor Odilon de Oliveira pede preferência para o julgamento dos embargos de infringentes de... Aqui está regimental, hein? Ah, não tem infringentes? Eu não estou infringentes, mas eu agravo. Desculpa, então eu agravo regimental, agravante ERC e agravado ALSP. Participam desembargadores, desembargador Cleuci, Rubens, Guiomar e Dirceu, porque está anotado aqui o impedimento da suspensão da desembargadora Celi. Então, só... É o número 24 da pauta.
Egrégia turma, trata-se de agravo regimental interposto por Eliete Reis Calçado contra a decisão singular que declarou incompetência dessa Egrégia segunda turma de câmaras cíveis reunidas de direito privado para julgar os embargos infringentes número 90.848/2012, determinando por conseguinte a inclusão do feito em pauta para o julgamento. Declarou a competência, né? Sustenta que a decisão agravada causará manifesto prejuízo agravante, uma vez que os embargos infringentes serão julgados pelo mesmo órgão que proferiu o acordo, não unânime impugnado. Assevera que, não obstante a decisão agravada tenha se fundamentado no artigo 17, inciso 1 do regimento interno, o artigo 15, inciso 2, letra G da aludida norma, ou seja, do regimento interno, prevê que o julgamento dos embargos infringentes dos julgados das câmaras cíveis reunidas nas ações rescisórias é do Tribunal Pleno. Aduz que o artigo 15, inciso 2, letra G do regimento interno deve prevalecer sobre o aparente conflito normativo, haja vista que sua redação advém de emenda regimental de número 008/2009, o que demonstra tratar-se de norma mais recente e, portanto, com o condão de revogar ainda que tacitamente a norma regimental mais antiga. Afirma que a hipótese versada exige a aplicação do critério cronológico para solucionar o aparente conflito regimental, ex vir do artigo 2º, parágrafo 1º da Lei da Introdução ao Código Civil, razão pela qual a redistribuição dos embargos infringentes para o julgamento pelo Tribunal Pleno desse sodalício é medida que se impõe. Sustenta que a competência recursal ao mesmo órgão prolator da decisão impugnada destoa do sistema processual recursal, o qual pressupõe que outro órgão seja responsável por revisar a questão submetida em grau de recurso. Ao final, pugna pelo provimento do presente recurso a fim de reformar a decisão singular vergastada para reconhecer a competência do Tribunal Pleno desse egrégio sodalício para julgar os embargos infringentes 90.848/2012 com o fundamento no artigo 15, inciso 2, letra G do Regimento Interno. Não tem parecer? Não, acho que no 20, é o 24 da pauta, é. Tem o parecer do Dr. Paulo Rocha, que me consta aqui. Aqui, ó. É, não... Até está constando aqui um... Mas isso aqui é no regimental, será o parecer? Deixa eu ver aqui. Mas pode... É nos infringentes. Ah, nos infringentes. Isso aqui já é o regimental. Isso é o regimental. Ainda não é no julgamento. Ah, não chegou ainda no... Ainda está na competência. É. Então, doutora relatora. Ok. Extrai-se dos autos que o recurso do embargo infringente número 90.848/2012 foi interposto contra acordo proferido pela segunda turma de câmaras cíveis reunidas, que julgou procedente por maioria a ação rescisória número 29.139/2001. Vislumbra-se que, inicialmente, o aludido recurso de embargos infringentes foi distribuído para o Tribunal Pleno, oportunidade em que, então, o relator, desembargador Luiz Carlos da Costa, determinou a sua redistribuição à turma de câmaras cíveis reunidas de direito privado, composta pela soma dos membros da primeira e da segunda turma de câmaras cíveis reunidas, mediante sessão extraordinária. O feito foi, então, redistribuído a essa segunda turma, razão pela qual o embargante, ora agravante, pugnou para que o julgamento do presente recurso seja realizado pela turma de câmaras cíveis reunidas de direito privado. O pleito foi indeferido por meio da decisão singular, que encontra-se as folhas 3.020 a 3.022, que declarou a competência desta egrégia segunda turma para julgar os infringentes 90.848/2012. E aqui foi utilizado o artigo 17, inciso 1, letra A, e que deu motivo. Então, e não obstante os argumentos aventados nas razões recursais,
Verifica-se que o presente agravo regimental não comporta conhecimento. Haja visto que a tese sustentada nas razões recursais e que a competência para julgamento do aludido a embargos infringentes do Tribunal Pleno de Sodalício não for aventada no petitório de interesse do ora agravante, o qual motivou a decisão impugnada. Ou seja, é uma inovação recursal que eu, por essa razão, não estou conhecendo desse agravo regimental. E esse é o meu voto. Eu peço vista, então, né? Já que vocês estão tudo. Aliada a conclusão do julgamento, faço o pedido de vista do primeiro vogal. Agora, uma ação rescisória de relatoria do desembargador Dirceu dos Santos, 2 da pauta geral. O número da rescisória é 106.980/2014. O autor José Luiz Teixeira e o réu Banco do Brasil Sociedade Anônima. Tem a palavra o douto relator. Participam desembargadoras Cleuci, Serli, Rubens e Guiomar. Tem interessado aí nessa parte? Não. Vou ler a ementa, se der para entender, tá certo? Ação rescisória, sentença homologatória de acordo, inadequação da via eleita, medida judicial cabível, ação de anulação, que exerce do artigo 486 do Código de Processo Civil, competência do juiz primeiro grau, princípio do juiz natural e do duplo grau de jurisdição, remessa dos autos juiz da CO, princípio da fungibilidade e inteligência do artigo 113, parágrafo 2º CPC. Ação anulatória é a medida cabível para rescindir a sentença meramente homologatória, a qual deve ser enfrentada como um incidente processual ajuizado em autos apartados e, assim como os demais incidentes, deve ser posto primeiramente aos olhos do presidente da causa, o magistrado. Então, com essas razões, eu estou julgando improcedente. Não conhecendo, não... julgando extinta, aliás. Ação... Eu estou de acordo. Não, só aí, é só uma anotação. Reconheça a adequação da via eleita e incompetência de juizado de quem. No entanto, em menor possibilidade, a ação rescisória deve ser emitida com ação anulatória. Não, essa parte aqui de admitida com ação anulatória. Eu acho que nós eu vou tirar. Não, eu vou tirar. Agora me ocorreu isso aí. Não, eu só vou. Ele propôs uma extinguir. Rescisória aqui. O caso não é de rescisória. Não é de rescisória, não posso mandar para uma não receber com uma anulatória. Só extinguir. Eu vou extinguir. Reconheço a adequação da violência e competência da sociedade, julgo extinta. Isso. Todos de acordo? Ação extinta nos termos do voto do relator. Desembargadora Cleuci, V. Excelência é relatora da rescisória 107/931/2014 de Peixoto de Azevedo. O autor é Manuel Gomes Farias e o réu Francisco Gomes Aguiar. Participam desembargadora Serli, desembargador Rubens, Guiomar e Dirceu. Se V. Excelência for resumir, eu digo que o parecer foi pela improcedência e pergunto ao doutor procurador. Ratifico. Fica ratificado. E em consonância com o parecer do Ministério Público, né, eu estou. Existem as preliminares e não cabimento da ação rescisória e de litispendência que eu estou rejeitando. E no mérito, eu estou julgando improcedente
porque não vislumbrei aqui erro de fato apontado, e o objetivo aqui é rediscutir os fatos e as provas da, já conhecidos e aventados na ação original. E então eu estou julgando improcedente. E desembargadora fixando os honorários em R$1.000. Desembargador Guiomar, desembargador Disseu. Todos de acordo, eu também estou de acordo. Então, ação julgada improcedente. Rejeitadas as preliminares. Sim. Ação julgada improcedente. Desembargadora Cleuci. 4, é um conflito de competência do juízo da terceira de família de sucessão de Varja Grande com o da primeira da mesma comarca, família de sucessão. O parecer foi pela procedência do conflito. Ratificado. Ratificado. Porém, eu, em dissonância com o parecer, eu estou julgando improcedente esse conflito e dizendo que a execução fundada em título judicial deverá processar perante o juiz que proferiu o referido título objeto. É o entendimento da Câmara, todos de acordo? Eu estou de acordo. É, desembargador. É, a Varja Grande. Está aí. Executa na comarca do município? Conflito procedente, nos termos da voz. Não, improcedente, né? Sim, mas aqui é a mesma comarca. Então, vamos. Então, conflito improcedente. O 5 é o mesmo entendimento. Nesse caso, o parecer também foi. Não, aqui o parecer, desembargadora Cleuci, é pela fixação da segunda vara. Então, aqui ele é procedente, segundo o parecer. É isso, né? É isso. Ratificado. Você recebe um título duplicado. Nesse está acompanhando o parecer, então. Entendeu? Esse acompanha. Isso é quando eu na pro e. Esse também? Todos de acordo? Não, aqui lá o suscitante era o da primeira. É que eles ficam brigando lá, mas vou fazer. O pessoal não quer fazer nada. Né? Conflito improcedente. Eu nunca sei conflito, eu já suscitado. Chegou lá, sou competente para tudo. Agora, o 6 da pauta, também conflito de competência entre o juiz da primeira vara especializada em violência doméstica e o terceiro, a vara especializada de família e sucessões. O parecer é pela. Para que seja fixada a competência para o juiz da primeira vara de violência doméstica. Portanto, seria o parecer e pela improcedência, né? Ratificado. Em consonância com o parecer ministerial, eu estou julgando improcedente. Ou seja, quem vai decidir é o juiz da vara especializada de falência. De violência doméstica. Quando essa vara era. Essas varas eram tocadas por Ana Cristina. E por, lembro, quem que era a outra? Um disse que é isso. A hora que chegou aquela turma que estava em Tangará para ser juiz aqui, aí virou isso. Não acredito nisso. Como que pode, né? Conflito, nesse caso aqui, improcedente. Mas a Cristina está onde hoje? Hã? Onde ela está? Ela está onde você vai se juntar? Não. Não sei se já voltou para o negócio. Agora de Sinop, o suscitante é da segunda vara e o suscitado da terceira vara. Aqui é um conflito negativo, né? E o parecer é para que seja fixada a competência do juiz da segunda vara. Ratifico. Ratificado. E eu estou julgando improcedente, aplicando aí a súmula 235 do STJ. Desculpe, desembargadora. Pro ou in? É improcedente. Conflito improcedente. Embargo de declaração 10 da porta, desembargador Cleuci. Embargante extra equipamentos, embargado Henrique Alves Ferreira.
ação rescisória inexistência de violação do artigo 535 do CPC, apontada a ausência de intimação acerca da sessão extraordinária. Inocorrência, pretendida rediscussão da matéria, via processual inadequada, embargos rejeitados. Embargos desprovidos. Rejeitando, é. 11 da pauta declaratória de Cimarelli e embargado Almir Agostinho Signor, também desembargadora Cleuci. Também visa única e exclusivamente a rediscussão da matéria e eu estou também rejeitando. Aparecer. Ratificado. Não tem discurso, embargo de declaração. Declaração. Embargos improcedentes. No mesmo regimental, agora envolve Valdivino José de Oliveira e sua esposa e agravado espólio de Nair Eugênio Ribeiro. Desembargadora Sergi, relatora, tem a palavra. Quinze da pauta, Valdivino José Ferreira e sua esposa e agravado espólio de Nair Eugênio Ribeiro. Regimental. Ementa, grau regimental, ação rescisória, cancelamento da distribuição, assistência judiciária indeferida, intimação, custas recolhidas, porém sem que apresentados todos os comprovantes nos autos, juntada da guia faltante em embargos de declaração, descabimento, decisão da relatora mantida, recurso conhecido e improvido. Bem, é o seguinte, aqui nós estamos, segundo o voto da relatora, foi proposta uma rescisória com pedido de assistência judiciária gratuita, correto? Ele foi indeferida, ele recolheu parcialmente, juntou mal dos pecados, aí depois foi decidido que era intempestivo, então não podia prosperar. Penso o seguinte, como se trata de depósito inaugural, de rescisória, ele não precisa ter o rigor de ter que acompanhar tudo no primeiro momento, porque causaria o quê se ele não tivesse pago nada? Ele teria que haver o cancelamento da distribuição, né? Então, penso que... Tem um memorial, eu recebi um memorial nesse caso, me pareceu interessante o seguinte, ele entrou e pediu a justiça gratuita. Aí o que acontece? A desembargadora, a relatora, indeferiu a justiça gratuita e mandou complementar. Mandou complementar e fazer o depósito da rescisória, o depósito garantia. Foi feita o depósito garantia e foi paga as taxas de custos e etc. Só que, pela informação que tem, ao juntar o comprovante dos recolhimentos, que não veio com a inicial da rescisória, foi mandado fazer depois, veio a prova do depósito da garantia dos 5%, veio dois, eram dois recolhimentos, só que veio dois repetidos de taxa judiciária e não de custas. Aí, falou, faltou um, a desembargadora mandou cancelar. Aí ele entrou com a grava regimental dizendo, olha, o que foi dois de um só, ao invés de ser do outro. Você entendeu? Parece que eram três guias. Uma do depósito, uma das custas e uma da taxa judiciária.
Então veio a guia do depósito e duas das custas, ao invés de ver uma de cada um, veio a duplicada errada, mas foi pago. Não, não é que foi depositado, não, foi depositado. A cópia que foi mandada, o que foi mandado, é que foi que repetiu a guia, ao invés de ver uma e outra, veio duas de uma só. Agora, nos declaratórios, olha, foi um erro na juntada, mas estava pago, tanto que é assim. Parece que é essa aí. Não sei se é isso, né? O governador aqui. Governador Roubo pede revista, então. Pronto. Bota primeiro. Governador, foi pago? Deixa. Vou votar. Bem, data verna do entendimento da doutora relatora, ainda que de forma equivocada, no encaminhamento das guias, houve o pagamento. Forma que eu provejo esse regimental. Desembargador Guiomar. Senhor presidente, a informação é que houve o pagamento e o equívoco foi no encaminhamento das guias, ao invés de. A guia das custas e da taxa judiciária veio duas das custas ao invés de vir uma e outra. Então, me parece um equívoco justificável pela circunstância. Então, eu vou pedir vênia à eminente relatora e vou acompanhar a divergência inaugurada por Vossa Excelência, porque parece que as informações são distintas que fora pago e o equívoco foi só na questão da guia. Desembargador Dirceu? Olha, não vou pedir vista por um princípio muito simples. Se está havendo dúvida do pagamento, se desde que o pagamento é duplicado, até porque hoje o novo CPC vai entrar em vigor, já que já vão começar a aplicar desde logo, essas questões são amenizadas e a fórmula vai ter menos importância do que o resultado. Então, homenageando esse princípio já esculpido do CPC, futuro, que é avalizado pelas palavras de que houve apenas uma confusão, é melhor que se entre no mérito, porque às vezes ele tem alguma razão que a gente pode estar tolhendo por uma questão de formalidade. Por isso eu peço bem na relatora, ainda que esteja pecando juridicamente, vou acompanhar a divergência. Desembargadora Claudinha? Com a devida vênia, eminente relatora, eu acompanho a divergência. Então, recurso provido por maioria. Pousada Baguari é autor da ação rescisória de relatoria da desembargadora Serli Marcondes Alves, de número 30.643/2015, e o réu é BB Seguro Alto e Brasil Veículos Companhia de Seguros. Parecer pela rejeição das preliminares e pela improcedência da ação foi formulada pela doutora Naume. E neste momento fica ratificado. Então, tem a palavra a doutora relatora para resumidamente. Ação rescisória, ação de cobrança acumulada com indenização por dano material e moral, preliminares de carência de ação por falta de interesse de agir inocorrência, pretensão de produção de prova testemunhal desnecessidade, suficiência da prova documental, princípio do livre convencimento motivado, julgamento antecipado da lide, cerceamento de defesa inocorrente, pedido rescisório rejeitado. Todos de acordo? Sim. É rejeitando, A unanimidade, rejeitar as preliminares e julgar improcedente a ação. Desembargador Guiomar, relata o embargo de declaração 17 da pauta, embargante Alicinha Cavalcante Freire, fazenda Descalvados, e o embargado, desembargadora relator de recurso de apelação civil, que é a desembargadora Serdi, que, portanto, não vota nesse caso aqui. Participa o desembargador Dirceu, Cleci Rubens, além do relator. No mesmo sentido, 18 também, desembargador Guiomar. Se puder julgar conjunto... Vai perdendo. Embargo de declaração. Isso. Ah, deve ser. Não, eu acho que é uma relação, na apelação civil lá, numa outra situação, ela foi a que proferiu que é embargado. Olha aqui, eu vou dizer.
É, eu estou defendendo o caminho do mandado de segurança na decisão da monocrática. Ah, contrato da desembargadora Serli, mandado de segurança. Eu estou negando provimento aos declaratórios, porque, na verdade, a ideia aqui é o seguinte. Sim. Mesmo resultado no 17 e no 18. Eu não tenho pedido, não, né? Não. Então, embargos, recurso improcedente no 17 e no 18. Não. Desembargadora Cleuci, 19 da pauta, conflito de competência entre do juiz da primeira vara especializada do direito bancário e o da 11ª vara civil da comarca da capital. Parecer é pela fixação da competência do juiz da primeira vara, portanto, suscitante, e que, por conseguinte, seria conflito improcedente nos termos do parecer. Ratifico. E fica ratificado. E eu em... improcedente, né, o parecer, né? Em dissonância com o parecer, estou julgando procedente para fixar a competência na 11ª vara, que é a de direito bancário, né? Não, 11ª é vara de Feitos Gerais. É Feitos Gerais, décima... Tá falando que é Feitos Gerais. É, não, não, mas eu estou fixando para 11ª. É suscitante é o da primeira vara especializada em direito bancário. E o suscitado é o 11ª. E eu estou julgando procedente para. Está julgando procedente. Julgando procedente. Cível Feitos Gerais. É uma ação declaratória de inexistência de débito acumulada com danos morais. Que ele está negando a existência da dívida. Ele não está existindo. Não, ele não está negando a existência parcial da dívida. Não, tem sim. É que ele está dizendo, olha, eu não devo nada, não tenho essa conta, e ele deve ter negativado, imagina, alguma coisa assim. O Banco Cruzeiro do Sul em liquidação extrajudicial. Eu estou de acordo com a relatora, desembargador Serli, de acordo, desembargador Guiomar, desembargador Dirceu dos Santos. Então, aqui foi conflito procedente. É isso, desembargador? Procedente. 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 Aqui no voto está improcedente. Ah, tem o I. Tem que tirar o I do voto ali, ó. É porque eu vi só o I ali. Olha. Lá, mas o que aconteceu foi o seguinte. O interessante foi isso. Não, o interessante é que, na verdade, eu tinha citado do meu voto uma parte do parecer, dizendo, ó,
um parecer nesse sentido e, portanto, o julgamento de apresentação. Só que na conclusão do parecer, era para improcedência da coisa. Aí eu fiz o relatório e falei, ó, o parecer é pela procedência. Aí, não, é improcedência. A menina fez lá, era a Naomi, não. Conflito procedente. É o caso inverso. Neste caso aqui, o Ministério Público não se manifestou. E aqui a vassalinha está julgando como? Mantendo. Aqui é o da 11ª, né? Que numa ação de indenização por dano moral e material por descumprimento de acordo judicial. Né? Entre o seu Cícero Antônio de Souza e o Banco Finasa, o juiz da 11ª diz que teria que mandar para a primeira bancária. Ok? E eu estou julgando improcedente. Todos de acordo? Dizendo o que é procedente. Conflito improcedente. Sim. Tem um conflito assim que suscitou. Sim. 21 da pauta, juízo da 3ª vara de comarca de Cássia e juízo da 2ª vara, suscitante e suscitado. Desembargadora Cleocia, relator. O parecer da doutora Naomi é pelo que seja processado no juízo suscitante, portanto, pela improcedência. Consonância, estou julgando improcedente. Parecer, conflito improcedente. Tá aí, um, parecer. Não, assim, um, parecer. Bateu. Não, já bateu vários. Não, senhora, bateu já não. Bateu vários. Hoje não. Esse aqui é o primeiro que bateu. Não, não. É. 22 da porta regimental de Mano Center e agravado baixo. Desembargador de seu. Desembargador de seu. Tem que verificar com teoria do Sérgio. Vamos, desembargador de seu. Regimental 22 da porta. A assessoria do tá. É, agravo regimental, né? Qual que é ele? É o 22. Eu fico falando e esqueço do meu voto. Recurso de agravo regimental e inadequação da via eleita, declaratório já oposto pelas mesmas partes contra a mesma decisão. Preclusão consumativa, agravo não conhecido. Não se admite dois recursos interpostos pela mesma parte em face de uma mesma decisão, pois supera, nesse caso, a preclusão consumativa. Analisando que o professor verifica que o presente agravo regimental esbarra em questões relacionadas à sua admissibilidade, tendo em vista a inadequação da via eleita e a preclusão consumativa sobre os quais passa a expor. Há uma que o recurso cabia com decisão que possam ser omisso, obscuro, contraditório, ou desbarra declaratório e não agravo regimental. Disso está essa conclusão da inadequação da via eleita. Há duas, porque o agravante já opôs desbarra declaração, os quais restaram parcialmente acolhidos apenas para determinar a restituição do depósito judicial, previsto no artigo 488.2 do CPC, à parte autora, hora embargante. Desse modo, esse segundo recurso, enquanto a óbvia em sua admissibilidade, tendo em vista que operou ipso em caso a preclusão consumativa. Essa diz que a preclusão consumativa é a perda da faculdade de apresentar uma medida judicial já apresentada, ou seja, não se admite dois recursos depostos pela mesma parte em face de uma mesma decisão. A corroborar o sentimento, trago a barra, seguinte arestas, pá. O postador, ele diz... Desembargadora Cleocia.
Embargador Serli. Não conheço, tá? Bom, deixa eu dizer uma coisa. Embargador. Vossa Excelência proferiu uma decisão, tá? A parte veio, fez um declaratório, certo, aí, decidido monocraticamente. Aí, tá, aí juntou. É. Agora é o regimental. Não, mas ela fez o regimental com o bar migratório. Hã? Ela quer esclarecimento, não está fazendo, não tá regimental, ela está fazendo bar migratório com regimental, mas com o nome só. Como se regimental fosse. Então, recurso não conhecido, todos de acordo? Entenderam? Não tem. De acordo. A mesma matéria, mesmo para estar discutindo. Não, porque agora se fosse regimental, era cabível. Pôs o mesmo embargo declaratório, só que o nome de regimental. Ele só mudou o título da vez de declaratório para o regimental. Conflito de competência 77563-2015, de Rondonópolis, juiz da primeira vara de família, juiz da segunda vara especializada de família. Desembargadora Celi. Parecer. Pela procedência. Então, o conflito declara a competência do juiz da 2ª Vara Especializada de Família, Sucessões Comarcas de Rondonópolis, ora suscitado. Então, conflito procedente. Yes. Consonantes com parecer. De acordo. Conflito procedente. Até agora o meu bar tem dúvida lá. Não, agora mais esclareceu, ficou fácil. De competência também. Péssima primeira vara da capital, segunda vara especializada do bancário. Parecer pela procedência, desembargadora Serli. Às vezes eu errei mesmo, né? Explicou, ué. Às vezes eu errei. Ele só mudou o nome lá. Nesse anterior foi ratificado, tá? Ele entrou com o declaratório de dúvida. Eu falei que podia ser julgado realmente como inconcebido. Foi dado metas e que a matéria pode estar e tal. Ante o exposto. Desculpa. Obrigada. Conheço do conflito e declaro a competência do juiz da 2ª Vara Especializada em Direito Bancário da Comarca de Cuiabá. Ora suscitado. Conflito procedente. De acordo com o parecer. O parecer, né? O parecer, ela. Pela procedência. Aí, eu posso só falar que começou a dar certo. Então tem alguma coisa. Todos de acordo? Acho que eu não estava de acordo. Conflito procedente. Questão pessoal. Ora, nada mais a ver no tratar, declaro encerrada a presente sessão. Por que a segunda turma está atrasada, hein? Pois é, não foi atrasada porque não há atraso nenhum. O que aconteceu foi o seguinte, foi, é que a desembargadora Cleuci esteve integrando a comissão de concurso, não foi isso? Quer dizer, num mês, nós ficamos dois meses sem sessão. E aquela extraordinária que foi feita no final de junho para tentar colocar em dia, ela não pôde comparecer e acho que um outro colega também, não recordo. Não lembro. Então, agora nós devemos estar rigorosamente zerados nessa questão. Ah, mas é que essa sessão, na verdade... Nós...